O que nós temos aqui? Se ainda não removeram o chip dele, eu posso usá-lo para passar por aquela porta e achar a Hoffman. Tá legal. Vamos ver o que acontece. Ainda bem que já está morto. Preciso sair desse laboratório.
Thank you.
escaneando o chip cerebral unitário. Aguarde. Chip cerebral unitário detectado. Entrada autorizada. Finalmente. Espero que eu ainda consiga alcançar a Hoffman e o Andrew. Vozes. Você tem que resistir a ele! Hoffman! Pra trás! Não! Ele não sabe o que está fazendo! Liam! Não! Como assim, Liam? Pra trás!
fora do meu caminho, Sebastian. O'Neill, o que aconteceu? Theodore me mostrou o caminho. Eu sou dele agora. Eu ajudei a se esconder. E em troca, ele me deu uma nova vida. Uma vida como escravo. Você nunca vai entender. Por isso, vai queimar! Tá ficando quente aqui. Tenho que apagar as chamas. Corra o quanto quiser. Não pode sair daqui. Eu sou mais fraco, Sebastian. Não vai me derrotar facilmente. Ele ordena que eu dê um jeito em você. Você pode morrer ou mudar como eu. Deixá-lo escapar. Eu prometo. Você me subestimou antes. Nunca mais.
vou deixá-lo escapar. Eu prometo! Corra, Alcântara! Não pode sair daqui! Ele te ofereceu liberdade. E você recusou? Pelo quê? Consumam! Desculpe, mestre. Não vou deixá-lo escapar. Eu prometo! Sou mais fraco, Sebastião. Cadê você? Pare de se esconder! Acha que é bom demais para me enfrentar? Sim, Adelfiodo. Eu disse. Vou deixá-lo escapar. Eu prometo! Você deve ser purificado! Nunca vai escapar de mim! Vai precisar de mais do que isso para me deter!
Eu disse! Vou deixá-lo escapar. Eu prometo. Que as chamas consumam. Você não merece, discípulo. Aqui. Tem que apagar as chamas. Corra, Alfonso! Não pode sair daqui! Já chega! Cansei de brincar com você! Você deve ser purificado! Oh!
Você vai pagar por isso! Fiquei purificado! Tá ficando quente aqui. Tenho que apagar as chamas. Consumam! De fugir! Sim, Padre Theodore! Eu disse! Você deve ser purificado! Você vai pagar por isso! Isso poderia ter me detido antes.
vou deixá-lo escapar. Eu prometo. São mais fracos. Não vai me derrotar facilmente. Eu disse. Desculpe, mestre. Não vou deixá-lo escapar. Eu prometo. Ser purificado! Nunca vai escapar de mim! Eu disse! Facilmente. Ah.
Desculpe, mestre. Não vou deixá-lo escapar. Eu prometo. Já chega! Cansei de brincar com você! Corra o quanto quiser! Não pode sair daqui! Desculpe, mestre. Não vou deixá-lo escapar. Eu prometo! Mais fraca, Sebastian. Não vai me derrotar facilmente. Sim, Padre Theodore. Eu disse... Não vou deixá-lo escapar. Eu prometo que as chamas o consumam. Mais medo de você. Sim,
ordem, Theodore. Eu disse! Acha que é bom demais pra me enfrentar? Você deve ser purificado! Isso doeu? Sim, foi ordem.